Programa VIP. Oferecimento Óticas Diniz Prime. Única como você. Isaac Póvoas 1246. Farmácia Unimed. Preço baixo faz toda a diferença. 3648-8888. Origami Buffet. Parabéns pra você. É no Origami Buffet. 3627-4080. Mude seu jeito de olhar. Bambu Brasil. E um tempo de viver melhor. Um tempo de viver. Cinco. Agora nós vamos lá para o Origami Buffet ver como foi a festa de 6 anos da pequena Sofia, que é filha do Zé Pedro e também da Flávia Costa, eles que comandam a Web Flávia. E parabéns para você, é no Origami Buffet. Olha só. Stephanie e Júnior são padrinhos de Sofia e, como todos padrinhos, são corujas. Stephanie, eu sei que é, porque eu acompanho ela no Face, ela fica derretida. Hoje, no dia do aniversário, a cada novidade ela colocava lá para deixar a gente convidado ainda mais curioso. É um presente? A Sofia, desde quando ela nasceu, ela é um presente na minha vida. Ela é toda delicadinha, ela encanta qualquer pessoa. Eu sou apaixonada, assim, é bem o que você falou, tudo. Qualquer coisa nova que ela faz, eu tô tirando foto, eu tô postando. Porque ela é muito docinha. Nossa, ela é minha companheira de verdade, ela é bem carinhosa. E ela com o tio e padrinho? A Sofia hoje é um presente que Deus nos deu. Pra mim, ela é uma segunda filha. Ela é muito carinhosa, porque a gente chega aqui, os convidados, ela tem sempre um carinho, um jeito de pegar na mão, um jeito de pegar no cabelo da gente. Então, é todo um cuidado. E essa festa mostra muito disso. A Flávia e a Sofia e você prepararam tudo com muito carinho. Essa intenção, mostrar a delicadeza que ela é. É, cada detalhe foi escolhido com muito carinho, muita atenção. E toda essa meiguice dela, de ursinho, tudo. É muita cara dela, é muito fofinha, é muito delicada, igual ela, muito meio. Eu já fiquei sabendo que a Flávia me contou que você tava lá brincando nos brinquedos. Mas todo mundo tem uma criança dentro de você. Então hoje é o dia de você pegar, extravasar, soltar aquela criança que você tem reprimido dentro de você. O legal de festa buffet infantil é isso, né, Stephanie? Porque a criança curte, mas os pais, os tios também entram na brincadeira. É um ambiente muito descontraído, muito gostoso de estar. E eu não brinquei ainda, mas eu vou lá brincar com a Sofia, fazer cupcake com ela. Sofia, você é um presentinho na vida da madrinha. Nossa, você é tudo mais importante, te amo muito. E eu sempre estive com você e vou estar, sempre que você precisar, a madrinha vai estar com você. Sofia, Deus, quando você nasceu, Deus, primeiro momento que o padrinho pegou você no colo, o padrinho sentiu que você é a filha dele. É a filha da minha irmã, é, mas você pode contar com seu padrinho pro resto da sua vida. O padrinho te ama bastante. Uma festa bonita, ano passado ela queria e a mãe foi para São Paulo com ela. Ela falou, esse ano ninguém me pega, eu quero uma festa. E a Sofia, o que falar da Sofia? É uma menina inteligente, querida, ela é uma coisa assim natural dela, né? Então a gente gosta muito, a Sofia é maravilhosa, ela tem um carisma muito grande, então é uma menina assim de ouro. Sofia, que você seja muito feliz, que a gente é muito feliz por Deus ter nos mandado para nós. Que tudo se realize, seus sonhos se realize, que a gente possa conviver cada vez mais com você. A Sofia sempre foi uma criança diferenciada, desde pequenininha. É uma criança extrovertida, se relaciona muito bem, com facilidade, com todo mundo. É uma pessoa muito querida, é uma pessoa que me enche muito de orgulho, amo ela de coração. É uma coisa mais, é uma dádiva de Deus ter a Sofia como neta. Tudo de bom, tudo que possa ter de bom que aconteça na vida dela e da família dela, da mãe dela, dos irmãos dela, do Arthurzinho que chegou agora também, está com 5 meses. Eu só tenho desejado o melhor que possa ter. Saúde, muita paz. A festa tá linda como ela e ela é muito especial, é o amor da minha vida. Sofia, a vovó te ama muito. E você é tudo, você é o ar que eu respiro, você é tudo pra mim. A Juliana é gerente aqui do Origami Buffet e a Juliana acabou de chegar da Disney. Lógico, ela trabalha com criança e foi para o universo da criança. Essa temporada lá, ficar né, suas férias, esses 15 dias, já te dá um outro olhar sobre esse universo infantil, Ju?
Com certeza, Floresta é um mundo encantador, é maravilhoso. Você vê as crianças encantadas com os personagens, com as princesas, com o Mickey, com a Minnie, você vê o brilho no olhar dessas crianças. Então você começa a entender o sonho delas, toda essa magia, a expectativa que ela cria em fazer a festa dela em cima de um tal tema, tal personagem. O cuidado de vocês e toda a equipe é para que os pais eles sejam tratados como convidados mesmo, que tenham o mínimo de preocupação. Então a preocupação é receber o convidado, mas o restante vocês driblam, dá tudo certo. Com certeza, você tem o trabalho de vir fechar conosco e depois vir como convidado para a festa, porque até para você ir embora, seu presente está dentro do carro, você não tem trabalho para nada. Só abrir o presente. Só abrir o presente em casa. E Juliana, eu percebi também que aqui nesse espaço do Origami foi feita uma reforma, o bar já não está mais aqui, no sentido de ter mais espaço, de ficar o visual, o layout do ambiente ainda mais bonito? Sim, com essa mudança a gente ganhou um espaço mais ou menos uns 20 a 30 convidados a mais do salão. Até um espaço... Deve ter quantos convidados aqui? Agora até uns 200, 210 a gente consegue comportar legal dentro do espaço. Ou até mesmo para a gente ampliar a decoração, que a gente ficava restrito dentro do espaço. Agora a gente, dependendo do número de convidados, a gente consegue dar uma extensão maior na decoração. E os brinquedos? Eu percebo que tem brinquedos para crianças de todas as idades, até para os adolescentes. Sim, a gente tem desde o pequenininho de um aninho, de meses, até para os pais, que é o pista de autorama. Então é esse cuidado, criança com todas as idades, seja menino, seja menina, e interagir a família. Sim, desde o pequenininho até os avós, todo mundo participar da festa. Vamos curtir, porque origami é tudo de bom. Com certeza, vamos curtir a festa. Flávio e José Pedro são os pais da Sofia. Sofia que é uma criança linda, quem conhece, eu tenho a alegria de conhecer, conviver com ela. É uma bailarina, uma princesinha. E esse aniversário foi pensado com muito cuidado. Como foi preparar, Flávia? É, eu e ela, a gente planejou juntas, ela já queria, ela estava sonhando já. E a gente queria diferente, não queria de fadinha, nem de princesa, que com 6 anos ela já fez todas as princesas, todas as Barbies. E aí a gente escolheu o tema de cupcake, que é diferente, que é atual, né? E ela adorou, ela tá curtindo muito. Conta pra quem tá em casa quais são as qualidades de Sofia, Sossô. Ai, Sossô é fofa. É, assim, eu que sou mãe de 2 meninos, eu me divirto com a Sofia, porque eu divido com ela manicure, cabeleireira, a maquiagem. Ela entra no quarto, ela dá opinião da roupa, se ela gostou, se ela achou chique. Mãe, essa é chique, mãe. Então, assim, ela é minha companheirona, minha amiga, assim, fofa. Nossa, muito fofa. E é apegada no pai também, a Sofia? Também, é a princesinha do papai, e é papai daqui, papai de lá, ela... Charmosinha, linda demais. E Flávio, me conta do convite. Quando eu recebi o convite, a Maria Eduarda me disse que foi o convite mais chique que ela recebeu nos últimos tempos. Esse convite todo tecnológico, me conta isso. É, a gente queria fazer algo bem diferente dentro do que é tradicional. Então a gente fez um convite com QR Code, onde o convidado fotografava o convite e ia para o site do aniversário, para o site da Sofia. Aí lá tinha dica para os amiguinhos, tinha dica de presente, tinha por que a gente escolheu o tema de cupcake, explicando toda a festa, né? Então, assim, a gente pensou com carinho também no que seria o digital da festa dela. Até porque a Flávia e o Zé Pedro são diretores da Web Flávia, agência digital. Falou em tecnologia, é com eles. Tanto assim que eles têm certificação do Google, então não tinha como não ser digital no aniversário. É verdade, é verdade. Isso é uma novidade que a gente está trazendo esse mês. Fomos em São Paulo, fomos ao Google, buscamos isso aí e estamos aqui para oferecer para todo mundo a certificação Google da Web Flávia. Que é legal que o Origami, que é esse buffet aqui onde está realizando, né, sendo realizada essa festa, também vai ter um novo site. Eu já vi o layout lindo, cheio de dobradura de origami. E realizar uma festa num espaço que você acredita tem um sabor diferente. É, eu costumo dizer que a gente não... ninguém vende o que não compra. E eu sou apaixonada pelo origami. A Sofia, o sonho dela era fazer a festinha no Origami Buffet, porque por conta de muito filho, às vezes a gente acaba fazendo em casa, e ela queria, e só podia ser origami. E aí a gente escolheu e deixou ela realizar o sonho, e ela tá super feliz. O bom que esse site novo, ele continua interativo ainda mais, Flávia? É, agora ele vem com as redes sociais, o site do Origami, né, para as pessoas poderem ser fã, seguir. Vem com a parte onde as crianças vão aprender a fazer origami no site.
vão poder imprimir para colorir e também vão estar lá as fotinhas dos aniversários para as mamães verem, né? Então o site ficou cheio de... é muito fofo, tá todo cheio de dobradura, ficou lindo. E agora, recadinho do pai para a Sofia e depois da mamãe para a Sofia. Sofia, minha princesinha, papai ama muito você, você é muito especial para nós. Super beijo. Mamãe. Ai, meu Deus, filhota, ó. Mamãe te ama, você é orgulho da mamãe, amor. A Daniela Rosa, ela é diretora da Cakelíssimo e aqui hoje na festa da Sofia, no aniversário da Sofia no Origami Buffet, provocando, movimentando a garotada para produzir cupcake. E cupcake é uma febre, né? Já existe há muito tempo essa febre nos Estados Unidos, chegou no Brasil com toda a força e você não se deu por contente. Falou, não, eu vou colocar a criançada com a mão na massa. Como que foi que veio essa ideia? Então, as crianças, elas gostam, né, de serem os mini confeiteiros. Então, foi legal, foi uma ideia bacana. Eu trouxe os bolinhos já assados, eles fazem o confeito, colocam estrelinha e tal, guardam numa caixinha e serve como lembrança, né? Então, eles assim, comem, adoram. É fazendo e comendo, né? Se sujando e comendo, mas é bem legal, eles se divertem bastante. E o Cakelíssimo trabalha com essa oficina nas festas ou tem mais outros serviços? Além da oficina de cupcakes, né? Eu também trabalho com os cupcakes que são feitos com ingredientes selecionados, feitos com chocolate importado, chocolate belga. Então, assim, são opções para presente, para Páscoa, né, para outras ocasiões. Fica bem legal, tem embalagens bem legais para presente. A garotada e os papais vão se deliciar. É, verdade, vão gostar. Mãe de duas crianças, então sabe o que a garotada gosta quando se fala em festa infantil. Não podem faltar os brinquedos? Não pode faltar os brinquedos. E o que eu fiquei feliz é que aqui eu fiz a festa da minha filha de 1 ano. E a Yandra fez umas renovações, alterações, ela mudou alguma coisa que ampliou o nosso espaço. Eles estão de parabéns. Faz 4 anos que eu fiz a festa aqui, provavelmente volto a fazer. Se eu estou conversando com a Yandra, ela não... né? E assim, no total, no geral, eu queria prestigiar a Flavinha, que está aniversariando, a filha de 6 anos. Parabéns, Sofia. Que Deus te abençoe. E no geral, eu estou gostando daqui. O Origami é festa para mãe, para pai, para criança, todo mundo se diverte. Todo mundo se diverte e eu gostei muito. São de parabéns, o espaço ficou melhor, os brinquedos estão ótimos e tem para todos os tamanhos também, né? Porque meu pequenininho tem 2 anos e meio, minha filha já tem 4 e meio. Então eu encontro aqui os dois. A lua que vem saindo, redonda como um botão, calçando meia de seda, sapatinho de algodão. A Sofia é aniversariante de hoje, ela está comemorando 6 aninhos e essa festa linda aqui no Origami Buffet. Como que foi escolher o ursinho? Você gostou do tema do seu aniversário, da festa tá cheio de ursinho? Gostei. E hoje aqui eu vi você e suas amiguinhas fazendo cupcake. Você conseguiu fazer um bem gostoso? Consegui. E a sua mamãe me disse que você queria muito fazer o aniversário aqui no Origami, é verdade? É. E como que é a mamãe e o papai? São legais. Com eles eu posso curtir a vida. Eu posso ter alguém pra amar quando eu não tenho ninguém. Nossa! E as suas amiguinhas? Me conta um pouquinho. Como que são seus amigos que estão aqui? Eles são divertidos, gostam de brincar? Me conta um pouquinho. Elas são, porque quando eu preciso delas e eu não tenho ninguém pra brincar, eu posso contar com elas. Nossa, que legal. E hoje elas vieram todas pro seu aniversário, né? Todinhas. Então manda um recadinho pra papai e pra mamãe. O quanto você gostou de fazer o aniversário? Eu gostei muito, né? E eu amo muito o Origami. Eu vejo o intervalo dos desenhos pra mim poder ver a música. Nossa, então canta um pedacinho. Você sabe cantar um pedacinho? Sei. Então canta. É no Origami Buffet, é parabéns pra você. É pique, é pique, é ótimo.